Para de ficar pensando no futuro e ainda mais um futuro de derrotado. Lembre-se dessa frase. Se você acha que você já perdeu, você está certo. E se você acha que você ganhou, você também está certo. Você que escolhe. Vai dar certo ou não vai? O nome disso é fé. Então você escolhe. Meu brother, viva presente. É tudo que você tem. Só o presente. Faz o barato, focado, concentrado, vivendo no presente, que o que vai acontecer no futuro é consequência do que você está fazendo agora. Quando você está muito ocupado com o presente, eu tô aqui, eu tô foda, eu tô faminto, as coisas vão se encaixando naturalmente. O nome disso é fé, meu brother. Deus não falha na missão. É viver no presente. O futuro é consequência do que você faz agora. Quem que quer contratar um perdedor? Essa, a mentalidade de perdedor. Tá com medo do quê? Tá com medo de viver? Dá um tapa na sua própria cara. Fala, se orienta, truta. Para de esperar que a vida seja fácil. Para de esperar por alguém que salve você. Você não precisa de mais alguém mentindo pra você. Nem tudo vai fazer sentido. Mas você tem muita força. Supere as dificuldades e aí você vai ter uma vida maravilhosa. Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Mas se você não acreditar em você mesmo...